O senador Randolfo Rodrigues, líder do governo no Congresso, disse que a base governista celebrou o acordo alcançado durante a reunião entre o Supremo Tribunal Federal e o Congresso Nacional e representantes do governo federal sobre as emendas impositivas. Os três poderes informaram que as emendas serão mantidas, mas, aspas, deverão respeitar critérios de transparência, rastreabilidade e correção, fecha aspas. E foi fixado prazo de 10 dias para que Executivo e Legislativo regulamentem o tema. Sobre isso, a gente conversa agora com o deputado federal pelo PSOL de São Paulo, Ivan Valente. Carla e Andresa me acompanham na conversa. Ivan, boa tarde, obrigado por ter atendido o nosso pedido. Eu que agradeço, Sakamoto. Cumprimento a todos os debatedores aqui e perguntadores também. Estamos aqui à Ivan, disposição. obrigado. Ivan, o PSOL sempre foi muito crítico, na verdade, a forma como acabou se desenvolvendo, né, esse ecossistema de emendas desde 2015, né, desde a época de Eduardo Cunha e o governo Dilma. Vocês se deram por satisfeitos com o acordo e a forma como foi colocado o acordo? Afinal de contas, a própria ação que originou tudo isso partiu do PSOL. Vocês se deram por satisfeitos? Era isso? Isso aqui disciplina a questão das emendas, do envio de recursos por parte dos parlamentares ou deixou a desejar o acordo? Deixou a desejar e muito, entendeu? Não estamos satisfeitos, não. Pelo contrário. Eu até queria fazer um introito, que é o seguinte: o PSOL foi o responsável pela DPF que instigou a ministra Rosa Weber a suspender, né, e acabar com as emendas de relator, ou seja, com um orçamento secreto, né? Só que o Congresso não cumpriu, simplesmente. Eles pegaram, inclusive, a sobra e distribuíram para todos os parlamentares. De que forma que o Lira faz isso? Chantageando o Executivo, porque ele tem uma maioria parlamentar enorme lá, entende? A segunda foi agora: nós fizemos uma ADI, ação direta e constitucionalidade, pedindo o fim das emendas impositivas, por uma única razão. Veja. As emendas impositivas, elas foram instituídas 2015, tá? Porque tinha uma demanda realmente, porque o executivo tinha muita capacidade, digamos assim, de manejar as emendas de acordo com a fidelidade dos congressistas lá no parlamento, né? Mas eu quero lembrar de uma coisa: até 2015, possivelmente os deputados receberiam 6 milhões, mas eu me lembro que eu tô na estrada há muito tempo, lá na Câmara, que as emendas não tinham peso nenhum, entende? Elas eram simbólicas, na verdade, entende? Mesmo assim, tinha os deputados emendistas que ficavam dias e horas nos ministérios liberando emendas, porque eles vivem de emendas. Para quê? Para bajular prefeito e vereador que vão reelegê-los depois. Olha, veja de quanto passou. De lá para cá, em 8 anos, mais ou menos, nós tivemos. O ano passado foram 38 milhões de reais para cada parlamentar, mas esses são os lá de baixo, né? Esse é o baixo clero, entende? Isso é o igual para todos. Agora estão falando em 56 milhões de reais. Veja, isso aí. O sujeito não precisa mais do parlamento, ele só precisa ficar sentado no gabinete dele e chantagear o governo. Entende? Além de tudo, a transparência e a rastreabilidade, que foi ontem discutido lá no Supremo, não existia nenhuma, entende? Aquilo lá é de uma opacidade total. Além do que, né, quer dizer, você tem. Como é que a Codevasp, que é a Vale do São Francisco, pode se adaptar a colocar o Amapá na Codevasp? É só porque existe um Alcolumbre, gente, entende? Isso é um absurdo. E os grandes, o Lira, o Alcolumbre, o Pacheco, entende? E os líderes manejam emendas muito maiores, entende? Chega se você for ver cidades com 5, 10, 15 mil habitantes, tem simplesmente uma brutal
verba extra, muito maior que a arrecadação do município, em emendas. Então, isso virou uma grande barganha, virou um instrumento de chantagem. E agora, quero finalizar essa primeira parte com isso: o que o Lira fez na semana passada de tirar uma PEC para ser votada lá na CCJ de cara, como a bolsonarista raiz, entende? Que é simplesmente poder cancelar. Entende? Uma decisão do Supremo com 2/3 de votos. Ou seja, isso aí é acabar, é suprimir um poder da República. Eu chamaria isso de golpe de Estado. Entende? Isso é golpe de Estado. É ditadura parlamentar. Não tem nome para isso aí. E é engraçado que ele ainda chega lá na reunião dos três e fala assim: está 2-1 aqui. 2-1, quer dizer, ele explana que o executivo e o judiciário são a mesma coisa, são parceiros, então o legislativo precisa se defender. Não tem nada a ver isso. Finalizo dizendo o seguinte: levantando aqui, na Europa toda, mas a maioria dos países não tem emenda nenhuma, entende? Nos Estados Unidos mesmo, o critério para ter emenda é gigante, entendeu? A transparência, as exigências, a fiscalização. Aqui não, virou a casa da mãe Joana. Então, o que o Supremo fez aí nesse último fim de semana, junto com o Executivo, é uma redução de danos, entende? Para melhorar a transparência, entende? A rastreabilidade, etc. Ainda falta muito para se ver. E a eficácia das emendas, principalmente, isso virou 50% das despesas discricionárias. Isso não pode continuar. Ivan, uma questão aí, quando o senhor falou do 2-1, né? O PSOL provocou o judiciário para agir, aí o senhor falou que foi aí um jeito deles conseguirem amenizar. Mas o senhor acha que é papel também do presidente do Supremo Luiz Roberto Barroso chamar essa reunião com os outros poderes? E aí, também para falar do legislativo que o senhor conhece muito bem, como é possível? O senhor tem algum caminho para que essa realidade possa mudar? Nesses 10 dias, o que vai ser apresentado para que esse acordo com o Supremo e com tudo, para lembrar essa expressão que ficou famosa na nossa história política, para que ele possa ser viabilizado? O que vai ser apresentado? O senhor acredita que pode ser apresentado alguma coisa que de fato mude? Ou vai ser só alguma coisa e vão aceitar de lá e já está combinado e vai seguir o jogo como está? Bom, nós temos uma fotografia, Carla, do momento atual, né, e do processo político brasileiro, que é muito drástico, né? Primeiro é o seguinte: o Bolsonaro, ele entregou o orçamento para o Centrão. Ele falou: vocês cuidam do Centrão, eu cuido da minha reeleição. Me reelejam, fiquem com o orçamento, fiquem com a política econômica e tal. Isso acostumou os deputados com um poder gigante. Aí ganha um outro governo contrário, que é o governo do Lula, mas com 120 deputados lá no parlamento, tá? Então tem uma correlação de forças muito negativa, né, para você passar a fazer um combate duro. Então isso já é uma fraqueza do processo político. A segunda questão: houve uma tentativa de golpe de Estado no nosso país, tá? No dia 8 de janeiro. Eles perderam. Então, eu acho que você tem razão na tua pergunta. O Supremo não tem que ser mediador dessas coisas, nem do marco temporal, nem dessa questão. Sabe por quê? Porque não vai ter outro golpe de Estado agora. Agora não terá um golpe de Estado. O que vai ter é uma crise institucional, tá certo? E o governo Lula, nesse momento, como ele é minoritário no parlamento, a sua base de adesão, ele faz o quê? Um meio de campo para a pauta andar. O que que o Lira faz? Exatamente o contrário. Eu sou o dono da pauta. Então, até a reforma tributária que ele está apoiando, chegou naquele dia, votamos o PLP 108, que é a segunda parte da tributária, às 8 horas da noite, só faltava 7 destaques. Ele podia ter acabado, entendeu? Mas quando o Dino deu aquela decisão, ele falou: não tem mais nada, não vota mais nada aqui. E foi esticando a pauta e articulando os parlamentares, o seu corporativismo, e veja, num processo eleitoral, que onde os deputados, entende, querem levar para os seus prefeitos as emendas e depois ser retribuídos com a sua reeleição. Eu espero, inclusive,
A negatividade disso está em que talvez o Congresso seguinte seja pior do que o atual. O que que eu acho? A hora do movimento social, da imprensa, das redes sociais, particularmente da grande imprensa, que tem um poder agora, ir fundo nessa questão, e não fazer esta média, veja, um ganha aqui, outro ganha ali, não. Nós temos que recuar na verba discricionária. Minha posição é essa: fazer a luta por. Eu acho que o governo precisa endurecer nessa questão, porque ele não pode ficar sem fazer investimentos, entende? E submetido a tamanha chantagem. A transparência, a rastreabilidade e a eficácia das emendas é obrigação, gente. Isso é obrigação. Eles não estão fazendo isso, porque, veja, isso é muito. Eles querem o arbítrio completo. E se a gente pegar, cara, se a gente pegar as denúncias que foram feitas por todos os grandes órgãos de imprensa, fizeram matérias sobre a aplicação de emendas no Brasil inteiro, cidades pequenas. Pegar um exemplo daquela cidadezinha que tinha 4 mil habitantes e 14 mil dentes arrancados. Então, Maranhão, né? do Maranhão e tal. Mas, por exemplo, eu tenho milhares de exemplos para dar. A revista Piauí fez especiais sobre essa questão e etc. Então, o que acontece ali é uma barganha também de recursos, de dinheiro, entende? Ou seja, me eleja que eu te elegerei. Então, não é papel do parlamentar, entende? Ele ser como se chama? O gerador do orçamento, o governante do orçamento. Isso é o papel do Poder Executivo, entende? Você tem um plano, devia ter um planejamento central, e você pode atender a demandas locais combinadas com o governador, com o prefeito. Algumas coisas que saíram dessa reunião tiveram um certo efeito, que é o problema das emendas de Estado serem estruturais, que isso é o mínimo. Entende? Se não for estrutural, você pega a verba da bancada e distribui para todo mundo, vira tudo mais soma de emenda individual. A mesma coisa vale para as comissões, onde o presidente, junto com líderes e tal, destacavam isso. Isso é muito ruim. Então, eu não tenho uma solução, mas é hora de lutar. Entendeu? Isso eu não tenho dúvida. O pessoal vai estar na linha de frente, porque é indefensável esse tipo de chantagem que está sendo feito. E eu acho que o Supremo, entende? O ministro Flávio Dino agiu corretamente, a ministra Rosa Weber agiu corretamente, porque ele não cancelou todas as emendas impositivas. Ele não fez isso. Ele falou: enquanto não houver transparência, rastreabilidade e tal, precisa verificar o que está acontecendo, porque tem muita ilegalidade. Então, nós Andresa. teríamos que dar um passo adiante, que é você reduzir esse tipo de Claro, poder em cima Andresa, de emenda. Ivan, nosso tempo está acabando aqui. Eu queria perguntar se a Andresa tem pergunta Desculpa aí. também. Pode Fala, ser Andresa. rapidinho, dá tempo? Dá tempo, sim. Tá. Oi, deputado. Só lembrando aqui, né, que foi a imprensa que revelou o orçamento secreto e a existência das emendas PIX, né? Então, eu estava lá no Estadão na época, foi a equipe que eu comandava, com muito orgulho, que fez essa revelação, porque do parlamento mesmo ninguém disse nada. Bom, minha pergunta é o seguinte: o que eu conversei com o presidente do Congresso essa semana, o Rodrigo Pacheco, e ele diz o seguinte: que o modelo também que o executivo defende acaba voltando aquele esquema do toma lá da cá, do Pires na mão, digamos assim. Os parlamentares têm que ir lá se humilhar para os ministros para poder sair o dinheiro, porque a emenda impositiva acabou com isso. Então, eu queria saber se o senhor acha que pode a gente acabar voltando para um modelo que também não era legal, do Pires na mão, porque daí o governo só atende aqueles que são da sua base aliada. E se o senhor não vê aí uma responsabilidade também do governo, porque o senhor falou em chantagem, tem o chantageador, mas também aquele que se deixa chantagear e que aperta o botão para o dinheiro sair, né? Não, veja, não é que se deixa chantagear. Você tem. Eu não estou falando que o governo acerta, não. Eu acho que o governo é frouxo nessa questão. Digo, francamente, eu sou apoiador do governo, porque eu não quero fascismo de volta no nosso país, entende? Então, mas eu acho que o governo precisa apertar mesmo, entende? Só que eu votei, na época, no, no, na, nas emendas impositivas, pela razão que eu disse lá no começo, entende? Porque você tinha
uma coisa pequena, entende? Uma coisa simbólica para valorizar o parlamentar e etc., que era uma coisa. Agora não, você tem sete, oito vezes mais em apenas 8 anos e tal, então ele se elege, ele não precisa prestar atenção na pauta nem nada, ele só quer emenda para se reeleger. Agora, você pode ser um ajuste, as emendas podem valorizar o parlamentar, negociado com o governador, com o prefeito, mas com o executivo junto. Eu sugiro que o governo faça isso e que esse acordo tenha esse viés, entende? Ou seja, mais transparência total e mais execução. Então, eu não estou livrando de ninguém, cada um tem uma responsabilidade, só que o governo tem o dever de governar, entende? Ele não pode ficar paralisado, porque o Arthur Lira, entende? Vai puxar uma PEC inconstitucional para chantagear o Poder Judiciário, para chantagear o governo paralisando a pauta. Isso aí não dá, porque senão o governo pega todo, ele pega toda a retranca do desgaste, entende? E ele não tem como replicar se a pauta não anda, se os projetos não andam, não tem projeto econômico, não tem projeto social que ande dessa forma. Então, sempre é uma negociação difícil, eu reconheço, entende? Eu não estou criticando o STF porque ele não tinha obrigação, na pergunta da Carla, de fazer isso. Entende? Ele não tinha obrigação de negociar. Conversar é uma coisa, fazer banca de negociação, como a questão indígena, por exemplo, é submeter à chantagem da bancada ruralista no Congresso. Acabou, é inconstitucional mesmo, 9-2, acabou. Entende? Agora, aqui, nas emendas, era para a pauta. Entende? Então, o Parlamento brasileiro, ele está se tornando não um legislador, um fiscalizador e cidadãos que têm um programa na cabeça, com partidos políticos atrás. Então, essa fase Arthur Lira precisa ser superada, entende? Inclusive, está agora no painel da Folha. Eu entrei novamente com um processo contra o Lira, porque o Gilmar Mendes e a Lindora Araújo mandaram arquivar o processo do kit robótica. Quando estava tudo pronto, toda a investigação estava pronta, entende? E a Justiça de Alagoas já tinha encaminhado, inclusive, para o Supremo. Isso foi também uma manipulação política. Então, nós estamos mandando Bugonê abrir o processo, porque claramente ali tem casos de corrupção e é em cima de emendas também. Não é só ele, são dezenas, entendeu? De parlamentares que. Além de você se beneficiar das emendas, obtém recursos ilícitos. Nós temos que passar. Você tem razão, a imprensa fez denúncia, sim, entendeu? Mas agora é hora da gente falar: não dá para ter essa despesa discricionária desse. Essa é a questão central. Segundo, terá que ter transparência absoluta e reduzir muito esse valor nominal das emendas.